Então, agora estou a vlogar na Senhora Leica, por isso, se tiver a luz e... Se muito melhor é porque, olhem, a máquina é minha. Se a qualidade estiver diferente é por causa disso. Já estamos aqui no Santuário dos Elefantes, como podem ver. Agora vamos começar a preparar a comida para lhes dar a seguir. Por isso, pronto, é isso. Vejam aqui. Então, bananinhas, temos também melancias. She passed away just about 6 months ago because of she got a heart attack. Então, já alimentámos os elefantes, temos-lhes a dar melancias e bananas, tivemos a cortar e depois temos a dar. E agora viemos dar aqui um passeio com eles. Eles estão aqui à frente. Está aqui a Mariana. Agora vamos dar um passeio com eles. Acho que isto, supostamente é um passeiozinho de 15 minutos a andar, mas como eles andam mesmo devagar e depois param para comer, isto fica tipo uma hora. Está mesmo aqui. Então vamos aqui na pista. Não. Dá-lhe uma banana. Agora estamos aqui a comer. Isto é tipo um buffet e é vegan por causa da crueldade dos animais e tudo isso. Por isso é bom para mim. Gostaste de passar, Marina? Sim.
Mas eu estava com medo que eles fossem maus para os elefantes. Dá-me lá um spring roll. Mas não eram. Os elefantes eram só 3, eles normalmente têm 80, mas eles disseram que eles normalmente têm... Normalmente não, eles têm 80. Sim, eles têm 80, só que dividem os elefantes por vários parques. Yeah. Por isso é que só havia 3 aqui. Isto é o que nós vamos comer agora. E pronto. Isto é tipo as Powerballs deles. Ninguém quer levar. Vamos, já acabamos de comer, já temos umas Powerballs para os elefantes, devem ter visto aí a passar. E agora acho que vamos andar até ao sítio onde vamos dar banho. E pronto, são as bananinhas que eles comem. Temos este saco. Então, ainda estou aqui a gravar na Leica. Já fomos a casa tomar banho, já nos vestimos, estou aqui. Está aqui, está tudo aqui. E agora vamos dar aqui uma voltinha pela cidade. Os elefantes foram bem giros. Aconselho a quem vier aqui. Eu posso deixar o link na descrição do sítio onde nós fomos. E também depois, mais logo, ou no final da viagem, posso explicar o porquê que nós temos ido àquele. Nós não fomos àquele só porque sim. E pronto, é isso. Vamos também encontrar, vamos à procura agora de um sítio qualquer para comer. Como podem ver, está um bocado movimentado. Tem sempre motas a passar. Maria nem sempre regulada. E há sempre motas a passar de um lado para o outro e pronto. Agora buscar aqui um juice. Filho único. O meu tem tipo. Pronto, eu disse fomos buscar aqui um juice. Eu disse fomos. Fui. Vamos ver depois no vlog. Eu disse fomos. Fui. O meu tem tipo dragon fruit, tem manga e tem coco. O da Mariana é com manga, cenoura e qualquer coisa mais. Manga, cenoura e ananás. E ananás. O dela está mais doce que o meu. E pronto. O meu está muito melhor que o dele. Lamento. Mas pronto. Lamento. É isso. Estamos aqui a andar. Em Old Town. Em Old Town. Isto é giro. Está bem que o senhor nunca sabe onde é que está. Isto é giro e esta câmara tem uma estabilização incrível. O senhor não sabe onde é que está porque ele cagou só e deixou-me delegar todas as coisas. Parei ali numa senhora
e comprei. Foram duas camisas de algodão aqui da Tailândia. Eu depois mostrei a ver numa fotografia, ou eu meto por aqui, whatever. São bem giros, é uma castanha e uma creme. Foi 400, quanto é que é 400? Foi tipo 11 euros ou assim. Foi 11 euros. E são mesmo boas, e são tipo handmade e tudo mais, por isso. Nice. Viemos aqui àquele sítio de ontem. Vamos então aqui experimentar o sticky rice com manga. E aqui está. Tem coco. Yeah, ela mete coco, mete esta cena amarela que eu não sei. Depois está aqui esta manga. Vejam. Para a vossa sorte, eu hoje trouxe a Leica, porque está muito mais giro do que esse posto. E pronto, temos aqui. Vamos ficar à frente. É tudo giro aqui. Eu não sei se nunca ouvi, espero bem que sim. E pronto. Bem, agora viemos ao sítio onde viemos jantar ontem e viemos provar o sticky rice. Bom, tivemos a comer umas gyozas e agora vamos provar o prato típico aqui de Chiang Mai. Não é de Chiang Mai, é do norte da Tailândia. Se chama como? Koh Samui, não é? Koh Samui. Pronto, e é assim. Tem massa mesmo fininha. Não é como um pad thai. Ai, não consigo agarrar isto. E pronto. Então, já comemos aquilo que eu vos mostrei, que era o prato típico. Agora, pedimos este sumo, olha o tamanho disto. É enorme, é um sumo manga e coco. Era um sumo manga e coco e custava 1,76€. Olha o tamanho disto. Olha, mais comida. Veja uma cabeça dela. Temos este spring roll gigante, esta chamuça gigante. E uma chamuça. E esta bebida, que é um sumo de coco e manga, e olha quanto é que custou. Bem então. Nós estamos aqui a andar numa rua bem à toa. Se visse a rua, passámos ao bocado. Vemos numa rua em que era só quase prostitutas e era. Quase. Era só bares e cenas assim. Mas pronto. Estou aqui com o flash do telefone. Já estamos agora nessa rua aí que não tem quase ninguém. Estamos aí para o hotel. Nós íamos fazer uma massagem de uma hora, custava 7 euros, mas assim montar uma dente porreta e não quer. Pronto. Não vamos fazer a massagem. Eu queria. Estamos aí para o hotel. E aí, é isso. Viemos no mercado, era para ir a pé, o quê? Meia hora. Ainda faltam para aí uns 10 minutos. E pronto, faltam 12. E aí, é assim, eu vou dar aqui o vlog por terminado. Olha este hotel. Porque eu estou kind of cansado. E pronto, é assim. Não se esqueçam. Temos de acordar cedo. Não se esqueçam de subscrever e meter gosto e ativar o sininho para verem o resto da viagem. E amanhã vamos acordar cedo. Porque vamos fazer uma atividade muito gira. Depois vejam. Não se pode dizer o que é já. Não se pode dizer o que é já. Depois eles vêm. E pronto, é assim. Portanto, pronto. Pronto, é assim, portanto, pronto. Mas o que é que se passa? Até amanhã. Bem então. What's poppin'? Brand new whip, just hopped in. I got options.